Sports. It's in the game. Ora boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay da PS4. Desta vez temos aqui o demo do UFC 2014. Vamos lá então experimentar aqui o UFC. Ora, vejamos. Está nos loadings para variar. Este jogo está muito interessante, está muito realístico. Ora, temos aqui a versão Fight Now. Depois In Stores. Play tutorial, vou fazer Fight Now para começarmos logo na ação. E temos duas opções para poder escolher. Podemos já até com dois jogadores, mas neste momento vou já sozinho. Temos aqui o John Jones. Ora, antes de mais, escolher o lado, que era este. Temos o John Jones, o famoso John Jones, e temos então o Alexander Gustafsson. Vou já com o Alexander. Contra o John Jones. Vamos lá ver se eu consigo ganhar este caramelo. Isto é um jogo muito complicado, tem muitas combinações, mas é muito interessante. Em questão de gráficos para a PS4, devo dizer que é dos melhores jogos que eu vi, mais realistas em questão da animação. Está mesmo muito fixe o jogo. Estou a ponderar seriamente até comprar o jogo. Olha, cá está. Aqui. Bela promo do fight. E está. Estamos no ringue. Vamos para a loucura. Bruce Buffer. Ali o announcer. Isto é John Jones. 6'4", just tall, weighing at 205 pounds. Fighting out of Endicott, New York, USA, presenting Saramaro John Jones. Defending que cheio. UFC mais levar na boca. Mais bem. Alexander Gustafsson. Está. John Jones. Fightans. Opa. Oi. Então. Ai, o caralho. Olha o gajo. Já vai ser um ponto de bico, olha. Pá! Van Damme. Ai, caramba. Pum! Na boca. Tá. Ai, chaval, se teste mal. Ui, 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 ui. Toma! Toma! Ai, chaval. Ui. Superman, ia que nem Superman que lhe dei. Ai, levavas uma lamparina assim. Pau! Na boca! Pá, caraças! Ai, caraças, não se acertou. Ui, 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 ui. Tau! Bem mandado, bem mandado. Ai, ai, caraças! Sacana. Toma! Toma! Trau na boca! Sacana! Feitança! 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 Ui! Eu estou vendo a bola na tromba! Sai daqui! Sai daqui! Sai daqui, bicho! Sai, bicho! Fuá! Motherfucker! Fuá! Motherfucker! Fuá! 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 Tau! Tau! Dá-lhe, dá-lhe, dá-lhe! Ixi, ixi, ixi! Ai, graças a Deus! Tau! Pumba! Pumba! Ah, já estou lixado, já estou lixado! Já estou todo lixado! Ah, já fui! Boa noite, Cinderela, já fui! John Jones! Ah, fui em branco como caraças! Sacana de John Jones, man! Pumba! Aqui fiquei logo, já estava a rasca da barriga! Pau! E pesam pelas bocas. São, Nashon, pimba. Ali nos rins, pum. Smell my feet. Cheira o meu pé, chaval. Pum. Lá fui eu.
Não se pode ter tudo. Fiquei a dormir. Aí está. Lil Bad Boy. Bad Boy. Acontece, mano. Acontece. John Jones ainda ficou ali todo lixado da cara, hein? Todo limpinho, mas o resto ficou todo lixado da cara. Vitória para John Jones, claro. Winner by knockout. Acontece. Mas por acaso com umas cicatrizes à minha pala, pá. Acontece, não se pode ter tudo. Foi uma boa vitória, foi. Foi uma excelente vitória do John Jones. Bem, pessoal, vamos ficar por aqui para este gameplay aqui da PS4 UFC 2014. Espero que tenham curtido. Deixem os vossos comentários aqui no YouTube. Bastem no YouTube, façam /CCKobe. E lá estarei. Subscrevam também o canal. Partilhem este e os outros vídeos com os vossos amigos nas vossas redes sociais. Procurem também no Facebook e no Twitter. Basta fazer /CCKobe. Lá estarei. Daqui é tudo. CCKobe, over and out. Fui! Jump, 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 jump